Olá, saudações a todos. Nesse vídeo eu vou demonstrar para vocês a aplicabilidade clínica dos equipamentos de laser para um paciente com uma síndrome do impacto do ombro, na verdade, uma tendinopatia do supraespinhal do ombro direito. Nós temos aqui dois modelos de laser, tá? Tanto laser no modelo cluster, onde eu tenho várias ponteiras ao mesmo tempo, então são oito ponteiras, onde eu tenho quatro ponteiras de infravermelho alternadas e quatro ponteiras de laser vermelho também de forma alternada. E um laser um pouco mais simples, mas nem por isso menos eficiente, onde eu tenho somente uma ponteira para aplicação local. Eu vou demonstrar para vocês a aplicabilidade clínica dos dois, tá bom? De ambos. Para isso, eu tenho que paramentar o meu paciente previamente com o uso de um óculos protetor, por favor. Então, eu dou um óculos para o paciente e eu vou utilizar um outro óculos também para aplicação. Vamos demonstrar primeiro desse laser UTERAP XT da DMC. Quem quiser mais informações, na descrição do vídeo vocês encontram um representante oficial que me fornece também todos esses equipamentos e é de total confiança para entregar na sua residência. Bem, eu vou ligar o aparelho, então eu clico aqui, pode chegar bem pertinho aqui, tá? Aqui o aparelho está ligando, ó. Eu vou aplicar, aqui ele está na luz vermelha, eu vou selecionar os joules que eu quero aplicar, ele vai de 1 a 9 joules. No caso do paciente, eu vou aplicar com 2 joules e vou utilizar do laser infravermelho. O vermelho seria um laser mais superficial para cicatrização, mais tecidual, e o infravermelho um laser que nós utilizamos mais na prática clínica ortopédica, um laser mais profundo para regeneração tecidual. Pois bem, vou utilizar então o óculos. Se eu quiser expor o supraespinhal do meu paciente, eu tenho que pedir para ele, ó, coloca a mão para trás desse jeito aqui, ó. Isso, e relaxa ali. Com isso, o que que eu faço? Eu faço com que ele rode a cabeça, translade a cabeça do húmero mais anteriormente e exponha o tendão que fica abaixo do acrômio. Então aqui eu consigo pegar a pontinha do supraespinhal, ok? Com esta posição. Localizo na palpação e disparo. Faço a aplicação. Como eu disse, eu selecionei 2 joules. Então, para cada joule, eu tenho 10 segundos. Então, aqui eu tenho 20 segundos de aplicação. Esse laser, então, ele é aplicado de forma pontual. Extremamente eficiente. Foi o laser que eu usei por mais de 10 anos aqui na minha prática clínica. E há pouco tempo eu consegui, então, adquirir um laser que seria o laser no modelo cluster, onde eu tenho várias ponteiras ao mesmo tempo, porém é claro, o valor ele é muito maior. Esse seria um carrinho mais popular, o outro um carro mais sofisticado, ok? E aqui eu vou de ponto a ponto. A desvantagem deste é que eu perco muito tempo para aplicação desse equipamento. Se eu tenho uma área muito extensa, eu perco muito tempo. Se eu vou pegar uma região específica, um tendão específico, pode ser sem problema nenhum. Se eu tenho uma área mais abrangente, eu vou perder muito tempo para aplicar esse laser pontual. O que muda completamente quando eu vou aplicar esse laser no modelo mais do modelo cluster. Dá uma olhadinha aqui, ó. Liguei o equipamento. Vou selecionar a carga total. Vou usar ambos os lasers na aplicação desse paciente. Então, vou usar de forma concomitante. Seleciono quantos joules aqui eu quero 2 joules. Pronto, ele está pronto para ser utilizado. Agora eu vou na região, vou selecionar a região mais anterior do ombro do meu paciente, o aspecto delto-peitoral, e disparo. Então, ele está pegando toda essa área, eu não preciso ficar ponto a ponto com ele. Então, a vantagem do laser do modelo cluster é isso: eu consigo uma abrangência maior, de uma área maior. Isso reduz o meu tempo de tratamento com o uso desses recursos, porém, o custo é muito maior que o outro, chega a ser o triplo do outro, tá? Então, a minha sugestão para vocês que estão começando é:
Começa com um laser mais simples como aquele, que vai ajudar muito a sua prática clínica, e depois, com o tempo, você adquire um laser um pouco mais sofisticado como esse. Então esse laser ele otimiza muito o nosso tempo de aplicação, o nosso tempo de tratamento com o paciente. E aqui eu já terminei a minha aplicação, fazendo só agora um pouco no aspecto posterior. Eu fechei toda a área do ombro do paciente. Então, para você que é fisioterapeuta e quer otimizar os seus resultados na prática clínica com os seus pacientes, eu sugiro que vocês tenham um equipamento desse para associar com toda a sua terapêutica manual no tratamento dos pacientes ortopédicos. Mais informações na descrição desse vídeo. Um forte abraço e fisioterapia especializada a todos.